Olha, um camarada foi preso suspeito de ter praticado assaltos em uma padaria, uma parada de ônibus, padaria nada, uma parada de ônibus no fim de semana na zona sul da capital. No ar. Eu e Cícero Ferreira parecia não acreditar que fui capaz de praticar um crime contra estas pessoas. Mas, de fato, o jovem de 19 anos, usando esta faca, acabou caindo na malha do roubo e surpreendendo inocentes, apontando a arma contra eles. Eu estava na parada já fazia uns 40, mais ou menos 20 minutos. Ele passou, vinha como um cidadão normal, passou por trás de mim e mais adiante um pouquinho, ele disse que era um assalto, que eu passasse a bolsa. Não, ia ser esfaqueada. Eu tava com medo mesmo de ser estrupada por causa do que já tava havendo acontecendo alguns dias atrás, que eu trabalho ali próximo, então eu tava com medo disso. Não tava esperando um assalto logo por um rapaz, aparentemente muito bem vestido. Eu não vi quando o assaltante tava vindo na minha direção, porque eu tava mexendo no celular. Então, quando eu me deparei, ele já tava com a faca fazendo o assalto, pediu meu celular. A minha reação foi correr. Eu gritei e corri. Ele tinha acabado de assaltar a moça que estava na parada. Infelizmente, eu não cometi. Não cometeu? Não cometi, mas se o pessoal do CIOSP, que eu parabenizo pelo trabalho, é um orgulho para a sociedade, mas eu não cometi. O senhor é usuário de drogas? Não, senhor. Isso é uma injustiça que eu estou cometendo contra mim. Se fosse outra coisa, seu Ciro, até seu Ciro Robson, que está me assistindo uma hora dessa, se fosse isso, eu assumiria. Olha, seu Jacques, o senhor fez assim, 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 assim. Mas eu não fiz. Eu sou trabalhador, vim do trabalho. Acontece um negócio desse, uma reviravolta dessa, eu fico sem. Trabalhar com o quê? Eu sou secretário administrativo de estágio. É um estágio. Aqui pelo CIEI, aqui na. Continuando na Prudente de Moraes. De repente uma faca, de repente uma acusação de assalto. Complicado isso, né? Bem complicado. Mas eu estou aqui para se for defender. Isso, se foi acontecido, então eu vou tomar com minhas responsabilidades. É, a cachaça, a primeira coisa era parar de tomar cachaça. É, tem uns caras que quando toma cachaça, fica baitola, é o caso de Dondon. É, e Zé da Sorte. Aí tem uns quando toma, fica ladrão. Tem uns quando toma, diz que leva chifre. Tem uns que leva chifre sem tomar. Então pare, diabo, dessa cachaça. E você chamou Sérgio Costa de Ciro Robson e de seu Jacques. Sérgio, você tá aprumado, hein? Chamou de seu Ciro e depois de seu Jacques, olha aí. E ele caiu, você viu? O lábio de sangue, ele caiu quando tava correndo.